Salve, rapaziada, começar mais um videozinho aqui. No vídeo de hoje, já tô adiantando aqui, já tirei aqui a frente da Pop. Eu vou estar lubrificando aqui o cabo de embreagem, tá? E vou estar tirando uma folguinha que tá no jogo de guidão dela, beleza? Então eu vou mostrar aqui passo a passo. Pra quem nunca tirou, já tem muitos vídeos aí na internet mostrando como é que tira aqui essa frente, né? É só você puxar aqui pra baixo um pouquinho, puxar pra frente. Aqui é a mesma coisa e desencaixar, que a frente já sai, beleza? Às vezes a trava fica, às vezes a trava vai junto com a tampinha. Aí você aqui vai apertar com o dedo mesmo, ou com a chave de fenda, beleza? Ó, quero passar uma dica aqui pra vocês também. É o seguinte, essas travinhas, com o tempo, a carenagem fica um pouquinho folgada, beleza? Principalmente aqui na Pop, que tem muita coisa. Ó, eu fiz essa arruelinha aqui, ó, de EVA. E coloquei aqui, rapaziada. Acabou a batedeira de plástico da Pop, beleza? Você está com batedeira de plástico aí na frente da Pop, faça isso aqui, ó. Pode fazer onde você quiser, nas travinhas, pode botar, que acaba na hora, beleza? Falta colocar mais uma nessa parte, porque essa parte do painel aqui da Pop, ó, ela não pega aqui, beleza? Ela não pega aqui, ó. É a parte, isso aqui, ó. É a parte, tá vendo, ó? Aí o que acontece? Com a moto andando, ele fica fazendo isso aqui, ó. Beleza? E acaba fazendo uma zoadinha chata. Você também pode estar colocando um pedacinho de EVA aqui por dentro, ó, do encaixe. Beleza? Isso aí é uma dica para vocês que querem tirar o barulho de plástico da Pop. Beleza? Bem simples, tá vendo? De tirar essas travas. Com a mão mesmo sai, ó. Ó, beleza? Aí é só puxar aqui, puxar do outro lado, tirar o parafuso que tem aqui, destravar lá atrás, destravar a outra, que a carenagem já tá fora e você já pode ter acesso a todos os esquemas aqui da instalação e mecânica aqui. Aqui eu tirei, coloquei um bico de mamadeira aqui, ó, e aqui eu encho de óleo e faço esse movimento aqui, ó, pra cima e pra baixo, pro óleo descer e sair lá embaixo, beleza? Mas aqui eu vou tirar pra não cair em cima do motor, rapaziada. A minha moto tá com 8.000 km rodado, tá? Beleza? Então eu retirei aqui pra fazer uma manutenção e veio só. Não tem graxa nenhuma na caixa de direção. Nada de graxa. Por isso que eu tava sentindo o guidão dela pesado, beleza? Então, ó, vocês têm aí moto nova aí, ó. Tá com 5.000, 8.000 km. Mande fazer uma revisãozinha, porque se for esperar pela Honda, quando for trocar isso aqui na Honda já não vai prestar mais, beleza? Então é isso aí, fica aí a dica pra vocês.